Há 10 anos eles se conheceram pela internet. E dia 26 de setembro vai ser o grande dia da Beatriz e do Leonardo. Beatriz, como é que estão os preparativos há 4 meses do grande acontecimento? Pois é, os preparativos estão assim em 30%, vamos dizer assim. E a gente está mantendo alguns contatos, fazendo alguns orçamentos ainda. E estamos indo, tentando, né, fechar todos os serviços que nosso casamento. Com grandes expectativas para o grande dia. E qual que é a importância de uma feira de casamentos direcionada especialmente para os noivos numa ocasião como essa? Pois é, a gente está até meio em cima do laço já para o casamento. Geralmente as preparações são feitas antes. E a gente teve uma grande dificuldade de poder conhecer todos os serviços e ter contato com todas as pessoas que têm a condição de oferecer os serviços para relacionados a casamento. Porque, tipo, você não tem feiras assim. É difícil você ter feiras assim. Geralmente as feiras são mais no mês de maio, esporádicas, para uma empresa faz ou outra. Esse ano até... Essa daqui foi a única que a gente conheceu, teve contato, ficou sabendo. E sempre a expectativa é grande, porque a gente tem contato com os tipos de serviços que estão realmente focados nessa área. A gente encontra muita coisa que não está focada no casamento em si. E você tem que filtrar e tentar encontrar a melhor forma, o melhor orçamento, o melhor custo, a melhor qualidade para poder fechar o grande dia. Afinal, são 10 anos, né? Muita felicidade ao casal, uma boa hora para vocês, bons preparativos. E a Feira do Iguatemi vai até o dia 31. O Casbem selecionou os melhores expositores e eles estão trazendo o que há de melhor no mercado de casamento para quem quiser conferir.